Olá, galera! Tudo bem com vocês? Meu nome é Giovanna e você está assistindo meu canal, então bora lá! Galera, eu fiz uma slime. Não, para. Você já se inscreveu? Você já deixou seu like? Então vou ficar esperando. Já deixou o like? Já se inscreveu? Então você é mais rápido que eu fazendo mais like. Então bora começar. Eu fiz uma slime com cola transparente, coloquei cor verde e botei glitter e ativei. Só isso. E tem uma convidada especial que é Carolina do canal Cari. O meu canal é Cariane. Então, galera, já se inscreva no canal dela, já deixa o like e já bora lá. Vou mostrar minha slime, ó. Vou mostrar o glitter primeiro, ó. Viu, gente? Ela é transparente, vocês podem ver. Coloquei também pra lá pra ajudar. Eu gostei que tu tá fazendo slime. Aí ela tá ativando a dela. Ela tá ativando a dela. Deixa eu misturar. Deixa eu misturar pra mostrar ao pessoal como é que tá. Ó, pessoal, eu acho que já tá pegando. Não, tem que botar. Não, tem que. Ah, Lina, já foi, ó. Já ativou. Não, tinha que botar o outro. Aí, pessoal, se inscreva no canal dela. Ah, gente, deixa eu falar. Ela não tem canal ainda, ela vai fazer um canal. E ele já tá falando o nome pra vocês já escreverem no papel e depois ir lá. Vai lá dar o like. Eu vou botar vou fazer meu clique, ó. Ó, galerinha, aqui. E agora eu vou fazer a bolha. Agora eu vou botar um sorvete pra vovó Bianca. Sorvete de morango. Gente, não liga que ela tá falando porque ela tá brincando com outra amiga. E olha que... calma aí, posso falar com o pessoal? Ó, vou fazer bobocó. Oi, gente, a gente não tá sozinho, porque a gente tá com... ela tá com a tia dela, eu tô com a minha avó. Ela tá rasgando um pouco, mas dá pra esticar. Tá, e Joana, claro. Você é mulher do William. Quanto você tá com o William? Fabiana, eu vou te dar um sorvete. Vou fazer um bocopó. De morango, certo? Vou pra botar 2 colheres. Ele vai pra lá, passa 3 dias e volta só. Nossa, só natural, meu amor, vou fazer Daqui a 3 dias eu volto, tá? Tchau. Você não ia ser normal? Não acho normal. Agora eu vou fazer uma bolha. Aí ele volta sempre com roupa de marca. Eu vou botar o sorvete. Alô? Na verdade, a gente já tinha brigado, a gente terminou, minha mãe já colocou ele fora de casa. Mas aí ele foi atrás de mim falando que ia mudar, porque isso já não é a primeira vez. Consegui! Aí depois ele liga pra mim e fala, na casa dessa senhora ajudando ela. Olha, gente, se até eu puxar aqui, ó, ela não estoura, tá vendo? Ela não estoura. Tira a mão. Ela não estoura. Ó, se eu puxar, viu? Eu ouvi sim, Team Black. Eu acho que é assim. Então, galera, já vai deixando o seu like, se inscrever no canal pra você ter ideia, que tá muito legal.